E aí, beleza? Rafael Cantarelli do canal Bora de PCX. E aí, como é que você tá? Comigo tudo show de bola, meu velho! Hoje, dia 3 de abril de 2017, foi o lançamento da SH-150 e a gente não poderia deixar de compartilhar isso aqui com vocês aqui no canal, tá bom? Então vamos conversar um pouquinho aí sobre a moto, vamos apresentar a moto aí pra vocês e depois a gente volta aqui pra dar a opinião aí, o que é que eu acho desse lançamento, tá bom? Vamos embora aqui. Você pode observar aí que a SH, ela já vem na mesma linha da SH-300, tá? Ela tem aquele assoalho baixo, você pode estar observando aí. E ela vem em três cores. Ela vem na cor azul, bem clarinho, tá? O azul escuro, que essa cor aí tá bem bonita. E o prata fosco, que é a mesma cor aí da PCX, tranquilo? Então vamos para alguns detalhes aqui, tá? Como eu já mostrei aí, você vê em detalhes o assoalho baixo, tá? Que os pés, ele fica bem rente aí ao assoalho da moto. Os faróis são em LED, tá? Esse farol dianteiro aí, eu achei esse aí tá bonito, esse aí tá legal. A tomadinha 12 volts, que também já tá presente aí na PCX, com o porta-objetos aí dianteiro, tá? E o aro dela é 16, cara. É um aro bem interessante aí, por quê? Porque com essa buraqueira que a gente tem nas outras rodovias aqui, quanto maior a roda, melhor aí que a gente vai passar isso aí. As lanternas traseiras também em LED. E você vê aí o painel dela é aquele painel analógico, tá? Com a parte digital embaixo do computador de bordo. Ela tem o ABS de série, que isso é bem interessante, tá bom? E tem também o sistema de idle stop, que é aquele sistema de parada. Na hora que você para no semáforo, ela desliga a moto para poupar o teu combustível e poluir menos aí o meio ambiente, tá bom? Uma coisa bem interessante aí, que ela vem com um freio a disco nas duas rodas. Então, tanto a dianteira quanto a traseira é freio a disco, tá? O compartimento dela também cabe um capacete e o tanque fica logo atrás aí do compartimento, tá bom? Vamos para algumas especificações dela aqui. Ela tem um motor de 149 cilindradas, tá bom? Com 14,7 cavalos de força. Câmbio CVT, partida elétrica. Agora, a capacidade do tanque dela é que é de apenas 7,5 litros. Então, veio com menos meio litro aí do que o tanque da PCX, tá bom? Então, vamos ver aqui. Ela vai estar saindo aí pelas concessionárias em torno de 12.450. Também ela já vai ficar um pouco acima do valor aí da PCX, tá bom? Vamos ver outra coisa aqui, outro detalhe que eu posso estar comentando também. Ela tem os mesmos 3 anos de garantia com aquele esquema que a Honda dá as revisões aí durante esse período, tá? Ela dá essas 7, são 7 revisões que a Honda te dá com o óleo, tá? Ela te dá o óleo durante 7 revisões, tá bom? E as duas primeiras ela te dá a mão de obra. Então, você é igualzinho a todos os sistemas aí da Honda. Uma coisa interessante nela aí, que é o sistema de Smart Key. Isso aí já é presente na PCX da Ásia, cara. Já tem isso aí na PCX da Ásia. Infelizmente a gente não tem isso aqui na do Brasil ainda, mas já veio aí na SH-150, tá bom? E esse Smart Key é aquele sistema de que você precisa apenas estar com a chave no bolso, não precisa colocar na moto e com a presença ela já dá a partida na moto. Isso é interessante, muito bom. Às vezes eu desço da minha PCX, esqueço a chave lá na ignição e volto correndo. Então isso aí é bem interessante, tá bom? Então aí vamos aí, você deu uma olhadinha na moto. Na realidade, como eu ainda não andei na moto, então eu não posso estar dando uma opinião sobre a ciclística da moto. Mas em breve vamos ver se a gente consegue dar uma volta aí na SH-150 para estar compartilhando com vocês essa experiência, tá? Na realidade, vamos compartilhar um pouquinho aí da minha opinião, tá? Agora é a minha opinião sobre esse lançamento aí da Honda. Cara, realmente eu não esperava esse lançamento agora da Honda, porque eu pensei que essas modificações viriam aí na próxima PCX 2018, tá? Infelizmente, então acho que já não vão vir essas o ABS na PCX, não vai vir a chave de presença aí também na PCX 2018, e eles investiram tudo aí na SH-150, tá? Na realidade, eu não acho bonito o modelo, tá? Eu não gosto, eu continuo achando muito mais bonito o modelo da PCX. Eu iria de PCX tranquilamente, não trocaria pelo SH. Eu não gosto desse modelo de scooter, tá? Já não gostava da SH-300 do modelo, tá? Eu não acho ele bonito. Isso aí é opinião, é o gosto meu, tá? Aí fica a seu critério, tá bom? E é isso que eu já queria que você deixasse aí nos comentários. O que é que você achou desse lançamento da Honda? Você achou interessante? Você acha bonito? Você gostou do lançamento aí da Honda? Deixa aí no comentário. Compartilha conosco e vamos estar aí debatendo essa informação aí, tá bom? E aí, o que é que eu vou fazer?
Eu vou tentar dar uma volta na moto e aí a gente vem aí compartilhando, trocando essa experiência. Mas aí você já está informado aí como é que foi esse lançamento aí da Honda, tá bom? E quando tiver alguma novidade aí sobre a moto, eu vou estar compartilhando aqui também com vocês, tá bom? Uma coisa que eu gostaria de comentar é que tá rolando agora sempre o Papo de Scooter, toda quinta-feira vai vir sempre um Papo de Scooter novo aí. É, já tem uma galera muito legal participando. Tem um Papo de Scooter aí que teve com o Ivan TS, com o Piero. Já, a gente já vai estar colocando aí com o Fábio do NMAX Clube de Santa Catarina, com o Fábio do canal Net House também. Então, galera, tá muito, muito legal. Eu queria que vocês participassem aí, curtissem e compartilhassem os vídeos para que a gente possa estar desenvolvendo outros quadros aqui no canal, beleza? Então, hoje foi esse videozinho rápido, foi esse lançamento da Honda que aconteceu hoje e eu não queria deixar de compartilhar aí com vocês, tá bom? Então, não deixe de compartilhar esse vídeo e não deixe de comentar o que é que você achou desse lançamento aqui da Honda, tá bom? Um abraço e até o próximo vídeo. Valeu, tchau!